memórias desse final de semana, vai gravar uma entrevista, uma conversa, né? Vamos tirar isso aqui que tá muito de padre, né? Vamos ficar um pouco mais solto. Com a família Sambugaro, vó Amabile, né? E ao lado aqui, doutor Isaltino. Vai, doutor, tudo bem? Tudo bem, Carpício. Mas não é com você ainda memórias, né? Não, memória não. Memória é com a minha mãe. Apesar dos cabelos brancos, né? Apesar do branco e pouco, né? Pouco, é. Nasceu em Pato Branco, doutor? Nasci em Pato Branco. Tá com quantos anos? 61. 61 anos, delegado, aposentado. Aposentado, uma boa aí. É, tivemos boas e memoráveis. Boas. Encrencas e coisas boas também, né? Também, né? De tudo. Não, de tudo um pouco na vida, né? Aconteceu. A graça de Deus, a amizade sempre falou mais alto e respeito, né? Exatamente, eu acho que isso é muito importante, né? Isso é muito importante. É. O senhor sempre passou a sua vida pública como delegado, como servidor público, nesse ritmo, né? Sempre. Já em Curitiba, quando eu concursei lá e fui nomeado, né? Trabalhei 10 anos em Curitiba, depois que vim em Pato Branco. Mas sempre meu estilo foi esse aí, então eu acho que a gente tem que respeitar as pessoas, né? E ser respeitado, isso é importante no trabalho da gente, né? Para ser autoritário, ter a autoridade, manter a razão sem se exaltar ou criar confusão, né? É, eu acho que a vida nossa, já que é curta também e é de experiências, tem que transmitir tudo o que a gente sabe, transmitir para as pessoas que estão crescendo e nascendo para ter um futuro, né, mais importante, mais inteligente, sabendo que a vida não é só de tristeza, mas também de alegria. De alegria. Né? E pensar para frente, né? Para frente. É. Agora, essa sabedoria vem de alguém. E essa alguém tá vivo lá no cantinho. Olha lá, ó. Quem que tá lá no cantinho? Tá vendo lá, ó? Eu, olha, você tá conversar com tua mãe? Já tá espiando. Tá espiando. Então tá bom, vamos chegar. Olá, aqui, né? Então tá aí a simpatia da família Sambugaro. 61 anos, e eu acho que não é o mais velho da casa. O que tô errando, doutor? É o mais velho? Ainda não. Então imagine. Quanto tempo tem, quanta história tem a família Sambugaro na cidade de Pato Branco? Oi, Ivan! Oi! Mas eu achei que estava na cadeira de roda. É muito deitado. Ah? Não estou com 100 anos ainda. Não está? Não, ainda não. Está com quantos? 83. 83? É. Ah, mas está muito forte. Mas Deus livre, bem forte. Que bom, né? Eu acho 86. 86 ou 83 agora? 86. Ah, então eu errei ainda. Adromai da Rente 90. Aham. Lá que ele é bel, né? Sim. Podemos entrar, sentar para a nona contar umas histórias, como vieram para cá, de onde que foi, como é que foi? É, então vamos sentar. Vamos lá? É. Então tá bom. Memórias de Pato Branco volta depois do intervalo comercial, sempre com a força da Lavale, aquele atacado sempre presente com a gente, da MED, a nossa farmácia Salute, Atlas Eletrodomésticos, Frangos Anhambi, e também, claro, o Grupo Pastorella, Guerra Sementes Guerra, Grupo Pastorello. E também com a gente a Thaisa, Máquinas Agrícolas. A gente volta em instantes.